tá o rostinho. Vamos voltar o porque rostinho dele, né? aqui é um pouquinho do rosto. Os olhinhos, o queixinho tá aqui, né? Eu vou segurar essa foto aqui porque ele tá aríssimo pra mostrar. 100%. Menino. Olha lá, vamos pegar o coração. Aqui, ó. Está o coração, né? Eu vou pegar tudo que é mais legal, porque às vezes acaba ali, né? Bate rápido, né? Bate rápido, tá rítmico. É isso. Então, mais ou menos aqui. Deixa eu pegar. Ontem nós fizemos um negócio pra gravar. Quer ver, pai? Vai, dá um pause aí, dá um pause. Quer ver? Eu tô achando que você não vai precisar segurar.